falando sobre o método probabilístico. Que lembrar que se a probabilidade A maior do que zero, então o objeto com propriedade A é uma observação completamente trivial. Se uma probabilidade de uma propriedade é positivo, então tem que ser possível. É nada mais. Mas a gente vai ver, a gente viu semana passada que essa observação pode ser muito poderosa. Ok. Exemplo. Então, exemplo 9, Estados Unidos. No N mais igual a 2 inteiro, sejam x1 até xn números reais. Tá ok. X1 mais ponto, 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 mais xn igual a 0. E x1 quadrado mais ponto, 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 xn quadrado igual a 1. E para cada subconjunto 1 até n, S de A é soma xx e mesmo de A. Então, prove aqui. Para toda real positivo lambda, a quantidade de conjuntos A tal que S de A maior do que lambda, maior ou igual do que lambda, é no máximo dois elevado a n menos 3 sobre lambda quadrado. E temos igualdade. Ok. Então, parece um problema de álgebra, mas deve ser um problema de combinatória. Senão, o que a gente está fazendo? Ok. Ok. Eu estou feliz com a anotação, com o que está dizendo o problema. O número de A subconjunto de 1.n, tal que S é uma igual a lambda, o máximo é igual aqui. Ok? Ou não? Se não, tem dois alunos aqui. Você não tem que ficar com medo que todo mundo vai te achar burro. Não? Essa é uma aula para vocês. Então, os dois devem entender tudo. Se não, fala imediatamente. Se não, estou falando com... Aquela parte de prove que... Ah, para todo.
Para todo. Mais? Perguntas? Não? Tá ok? Ok? Vamos fazer. Ok. Temos uma dica. Então, vamos escrever a afirmação numa outra forma, usando probabilidade. Eu não sei se a gente fez a desigualdade que implica esse problema, mas a gente vai aprender agora. Ok. Então, probabilidade é, numa certa forma, a mesma coisa de contagem. Se tiver uma forma de contagem, é possível, é fácil transformar esse problema em um problema de probabilidade e às vezes ajuda muito. Então, o número de conjuntos com certa probabilidade é a mesma coisa, mais ou menos, do que a probabilidade que um conjunto tem essa propriedade é alguma coisa. Mas em qual espaço de probabilidade? Espaço mais simples. Todo mundo tem a mesma probabilidade. Vamos escolher A aleatoriamente dando a mesma probabilidade para todo o conjunto. Então, para todo B, probabilidade A igual B é igual 1 sobre tá, B é um conjunto fixo e A é um conjunto aleatório. Isso, N. Tá. Então, probabilidade que A é vazio, 1 sobre 2 elevado a N. Probabilidade que é conjunto só 3, 1 sobre 2 elevado a N. Probabilidade que ele é 3, 5, 7, 11, 1 sobre 2 elevado a N. Probabilidade que é conjunto de primos até N, 1 sobre 2 elevado a N. Tá. Todos esses conjuntos têm a mesma probabilidade. Ok? Ok. Observação importante, isso é a mesma coisa do que o quê? Você lembra da última semana passada? Então, escolhendo todos os conjuntos com a mesma probabilidade, é uma espaço de probabilidade, está ótimo. Bota todos num saco, pega uma provavelmente. Tem um outro jeito de ver essa espaço de probabilidade.
Não, estou dizendo que um jeito de que é mais fácil lidar com esse espaço pensando ele numa outra forma. Então, qual é a probabilidade que elemento de A? Essa é a probabilidade de que A é igual a um certo conjunto que contém mas essa é a soma sobre todos os conjuntos que contém a probabilidade de que A é igual a B. Né? Reclama. Tá ok? Ok. Tá ok? Ok. Essa probabilidade é 1 sobre 2 elevado a n. E quantos conjuntos tem que contém 1? Quantos conjuntos, subconjuntos de 1, 2, 6 até n, contém 1? Como contar os conjuntos que contém 1? Como contar todos os conjuntos? O número de subconjuntos de n é igual a quê? Elisa? Quantos? Em total? N escolhe P? É. O que é P? É a quantidade de elementos de um subconjunto. Estou dizendo todos os subconjuntos. Não os subconjuntos de tamanho P. Todos os subconjuntos. Subconjuntos de tamanho 0, 1, 2, 3, 4, até N. Ou seja, qualquer tamanho. Você sabe a resposta porque você já respondeu. Mas por quê? Por que existem 2 elevado a n subconjuntos de 1 até n? Ah, triângulo de Pascal seria a combinação, ter as possibilidades de dois elementos estarem juntos, entendeu? Mais ou menos. É complicado explicar. É não. É fácil explicar. Então, essa é uma prova complicada. Existe uma prova muito simples. Tá? Você tem razão, tem um jeito de provar isso usando o triângulo Pascal, é muito complicado, mas tem um jeito muito mais simples de ver esse fato. É porque cada elemento tem duas possibilidades, de pertencer ou não ao conjunto. É. Ah, sim. Tá? Ou um elemento ou não, ou dois elementos ou não. Tem duas possibilidades para cada elemento. Fácil. Tá? Ótimo. Ok. Então, mesma prova, quantos conjuntos tem que contém 1? Quantos conjuntos B, tal que 1 é elemento de B? Faça a mesma prova. O que você fez? Uhum. E agora? Só tem um elemento. Dois? Só tem um elemento? Não, não. É um membro de B. Sim. Tá? Dois é membro de B ou não? Você não sabe. Três é elemento de B ou não? Dois elevado a n menos 1. Dois elevado a n menos 1. É.
Isso, tá? Um já decidiu, mas dois não decidiu, três não decidiu, quatro não decidiu, os outros não decidiram. 2 elevado a menos 1 sobre 2 elevado a n. Que é igual a meia. Tá? Ok? Ok, probabilidade de 1 elemento de A é meia. Probabilidade de 2 elementos de A é meia. Probabilidade para cada elemento, que é elemento de A, é meia. E também, elementos distintos são independentes. Se um elemento de A e se dois elementos de A não dependem de um outro. Tá? Probabilidade de 1 e 2 é mesmo de A, 1 sobre 4. Né? Mesmo motivo. Ok? Então, esse espaço de probabilidade pega cada conjunto com a mesma probabilidade, é a mesma coisa, nada mais do que para cada elemento, joga moeda, com probabilidade de meia, é mesmo de A, probabilidade de meia, não. Tá? Ótimo. E é geralmente muito mais fácil lidar com esse espaço aqui, do que o mesmo espaço. É muito útil notar esse fato, que todo mundo tem probabilidade de meia, de ser membro de A, todos são independentes. E J mesmo de A é igual a meia para todo J. Ok? Para todo J. todos independentemente. Independentemente. Todos escolhidos independentemente. Ok. Essa é a nossa espaço de probabilidade. Ok. E agora? Qual é o problema? O problema é que o número de conjuntos com certa propriedade é no máximo alguma coisa. Prove que para todo lambda maior que zero, o k é menor ou igual que o k. Eu quero o mesmo resultado, a mesma informação, nessa linguagem de probabilidade. Probabilidade de que? Tá. Okay. Então, seja S um evento. Um evento é um elemento de S. Esse é um subconjunto dos conjuntos. O que é a probabilidade de S? Então, nessa espaço de probabilidade, é o número de conjuntos A em N, tal que S vale sobre todos os subconjuntos.
a gente está pegando A, todos os conjuntos com a mesma probabilidade. Então, a probabilidade de um evento é nada mais do que o número de vezes que acontece sobre o número de vezes em total. Tá? Ok. O que é S aqui? Quase. O evento é SA mais igual a lambda. Então, aqui, a probabilidade que SA mais igual a lambda é no máximo 2 elevado a n menos 3 sobre lambda quadrado. Parece um pouco grande. Deve ser fácil provar que esse cara, a probabilidade é menor que 1. Menor ou igual que 2. Então, a gente está fazendo errado. A probabilidade não é o número de conjuntos que tem essa propriedade. É esse número sobre 2 elevado a n. Então, a gente tem que dividir por 2 elevado a n. Que é 1 sobre 8. Ok? Então, esse problema está, de verdade, perguntando se a probabilidade, nesse espaço de probabilidade, de SA maior que lambda, é menor ou igual a 1 sobre 8 lambda quadrado. Ok? Tem certeza? Sim? Basta provar que a probabilidade é menor ou igual a 1 ao 1. Não, quer dizer, porque lambda é positivo. Mas pode ser grande. Lambda pode ser 1 milhão. Né? E tem que provar que essa probabilidade é muito pequena. Ok. Cada vez que você veja um problema assim, com probabilidade maior do que lambda, menor ou igual a algo sobre lambda quadrado, você vai saber imediatamente que você tem que usar uma certa desigualdade de Chebyshev. A desigualdade de Chebyshev é exatamente, dá sempre exatamente esse tipo de cota. Tá? Então, vale a pena, bota na sua memória 1 sobre lambda quadrado, Chebyshev. Vamos ver o que é Chebyshev. O que é Chebyshev? Ok. Seja x número de 0, 1, 2, ponto, um variável aleatório. O que é um variável aleatório? Ai, nesse veio. Não está contando. Tá. X mais igual a zero. Um variável aleatório. O que é um variável aleatório? Você precisa de um espaço de probabilidade, como a gente tem. Você pega algo aleatoriamente. Existe um número que depende desse objeto que você pegou aleatoriamente. Então, uma função de A. Onde a gente tem uma função de A? Aqui. Esse A é uma variável aleatória.
Então, se você não gosta de pensar em variáveis aleatórias gerais, pense nesse A. Tá? Esse é um número que depende de A, até estar escolhido aleatoriamente. Ok? Tá? Por exemplo, esse A. Ok? O que é a desigualdade de Markov, primeiro? Desigualdade de Markov dá para a gente uma cota superior para a probabilidade de que x é maior ou igual do que qualquer lambda. E seguinte cota é esperança sobre lambda. Por que isso é verdade? Então, primeiro, o que é a esperança? A esperança é a média que você espera. Com a definição de esperança, eu não sei o que é legal para usar com vocês, porque é muito mais fácil se x é... Ok. Eu vou provar. X é um inteiro. E acho que vocês vão acreditar que também vale para x por ser real. Ok. Porque a esperança de x, se x é um número inteiro, é nada mais do que a soma sobre j igual a zero até infinito de j vezes a probabilidade de x igual a j. Por exemplo, se tiver um dado, você joga, tem 6 possibilidades para x. 1, 2, 3, 4, 5, 6. O que é esperança? Exemplo, isso é um dado. Tem 6 possibilidades, cada um tem probabilidade de 1 sobre 6. Que é a esperança de x igual. Então, a probabilidade de ser 1 sobre 6. A probabilidade de ser 2, 1 sobre 6. Por ser 6, é 1 sobre 6. Que é igual 7 sobre 2. Mais 2, mais 3, mais 4, mais 5, mais 6, é 7 vezes 3. Então, 6 sobre 2. O que você espera? Né? Joga um dado, a média é 3,5. Por simetria. 3, 4, 2, 5, 1 e 6. Então, essa é uma definição de esperança que faz sentido. Eu espero. Ok? Ok.
Dado essa definição, desigualdade é trivial. Ok. Porque isso é obviamente maior do que lambda vezes a probabilidade de que x é igual a lambda para todo inteiro lambda. Ok. A gente joga fora todos os j's menor do que lambda. E para todo mundo maior do que lambda, ele fica, mas bota lambda vezes j. Eu vou botar mais uma linha. Menor igual, soma j igual lambda até infinito de lambda vezes propriedade x igual a j. Isso é mais óbvio. Ok? E é igual lambda vezes propriedade x igual lambda. Ok. Isso é exatamente a desigualdade de Markov, se x tem que ser inteiro. Para provar Markov, se x não é inteiro, eu acho que você precisa de cálculo. Porque mesmo para definir esperança, você precisa. E eu acho que vocês não precisam saber disso. Mas, então, eu espero que vocês podem acreditar que Markov vale para qualquer x maior ou igual que zero. Não deve importar que são inteiros. Mas provar para vocês, eu acho que vocês não têm as ferramentas para provar de verdade. Mas acredita? Acredito. Tá. Acredita, mais ou menos? Pelo menos, essa prova aqui vocês devem acreditar. Sim? E, ok. Essa é uma versão um pouco mais geral. Ok, o que é Chebyshev? Chebyshev diz o seguinte, que a probabilidade que x é maior ou igual a lambda é menor ou igual a variância de x, que eu vou definir em 3 segundos, sobre lambda quadrado, vezes a esperança de x quadrado. Espero que eu fiz isso certo. Bem, acho que a gente está fazendo aula 16, mas já fez duas ou três aulas sobre isso. O que eles querem que você saiba sobre Chebyshev? Ah, não, botar uma. Ok. Nas notas eles têm uma prova de desigualdade de Markov. Que parece que vocês devem entender. Ok. E Chebyshev também querem. Ah, eles querem uma versão
Ainda mais geral. Ok. Ok. Talvez uma discussão rápida. Ah, tem 3 minutos. Ok. É, que é variância? Variância é? De x igual a esperança de x quadrado menos a esperança de x quadrado. E mais ou menos está dizendo o seguinte. Essa é a propriedade, essas são possíveis valores de x. E suponha que x é assim. Esperança de x é mais ou menos isso. Ok, não tem que ser exato, vou botar um pouco menos simétrico. E talvez positivo também. Ok. Ainda mais. Ok. O que é a esperança desse variável aleatório? Faz sentido que seja variável aleatório? Que seja, para cada número, essa é a probabilidade que x tem esse número. Mais ou menos. A esperança deve ser mais ou menos aqui. Né? E a variância é mais ou menos dizendo se você sabe ou não se o valor deve ser perto da esperança. Então, essa função tem variância grande. Essa tem variância pequena. Porque quase toda a probabilidade está perto da esperança. Mais ou menos. E do que sabemos, temos que a probabilidade de x menos a esperança de x é maior do que a lambda vezes a esperança de x é menor do que 1 sobre variância de x sobre lambda quadrado. Essa é a objetiva. Então, se a variância de x é pequeno, o que estou dizendo? Sem escala. Melhor. Ok. Acho que finalmente achei. Se a variância de x é muito menor do que a esperança de x quadrado, a esperança de x quadrado, então, com alta probabilidade, x é perto da esperança. Entendo mais ou menos isso. E ok. A gente tem que parar, mas vocês podem acabar com esse problema em casa. Esse fato está dizendo que a esperança de SA é igual a zero. Você deve usar esse fato para mostrar que a esperança de SA é zero. E usar esse fato para provar que a variância de SA é igual a 1.
Boa pergunta. Ah, não, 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 desculpa. O que é variância nesse caso? Vamos calcular rapidinho. Ok. Vem da meia. Então, variância de SA, que é igual à esperança da soma de xg sobre A quadrado. Esse é SA. Esse A quadrado menos zero. Esperança zero. Ok? Esse é igual à esperança da soma sobre A xx quadrado mais soma sobre ij em A diferente xi xj. Só multiplicando. Uma soma vezes a mesma coisa. E pode ser maior ou menor que j. Então, cada coisa a gente conta duas vezes. Ok. Isso é igual soma sobre todos os i's dentro ou fora de A da xx quadrado vezes a probabilidade que i é mesmo de A. Mais se soma ij de x e xj vezes a probabilidade que i e j é mesmo de A. Essa meia é soma sobre 4, um quarto. Ah, como contar esse cara aqui? Soma sobre x e xj e não é igual a j. Então, quantas vezes a gente tem x1? X1 vezes x2 mais x3 mais ponto, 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 mais... xn x2 vezes x1 mais x3 mais xn xn x1 mais xn menos 1. Quantas vezes eu contei todo mundo? Uma vez. Né? Porque essa é a mesma coisa. Esse cara é igual a quê? Está somando todos. Vai do 2 até o n. Como? Está somando do 2 até o n. Não está somando do x1 até o x1. É. Então, o que é x2, soma de x2 até xn? Vai dar menos x1. Menos x1. Ótimo. Menos x2, menos x3, ponto, ponto, ponto. Menos x1 quadrado, mais ponto, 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 xn quadrado. Então, aqui temos. Temos meia vezes essa soma,
menos um quarto vezes essa soma. Soma igual a 1, então a variância é igual a 1 quarto. Por que está 8? Por que está 8? Se 8 eu não sei. Eu errei aqui? Está certo, né? Fazer uma tarefa mais forte. Então, esse é o seguinte. Não, é a mesma coisa. É a mesma coisa. Precisa mais ideias? Ah, ok. Usando Chebyshev, é menor ou igual a 1 sobre 4 vezes lambda quadrado. Então, a gente provou 1 sobre 4 lambda quadrado. Mas sabemos se os SAs positivos e negativos aparecem aos pares, logo... Ah... Aham. Ok. O que a gente provou? A gente provou que... probabilidade que... SA... valor absoluto... vai igual lambda... é menor ou igual a 1 sobre... 4... lambda quadrado. E... por simetria, isso é verdade? Não, eu não vejo isso. Está falando que é igual a probabilidade de SA é menor do que menos lambda. Então você ganha um fator de 2. Mas. Ah, sim. Sim. Por quê? Porque a soma da x é igual a zero. Então. SA é maior ou igual a lambda, se somente se, o quê? SA menor ou igual a... S o quê? SA o quê? SA. Isso não é verdade. Se SA é maior ou igual a lambda, S o quê é menor ou igual a menos lambda? Então, SA é a soma de XX sobre IA. E a soma de todos os X é zero. Então, a soma de K é menos lambda. SA mais SA... complementar é igual a okay, soma de todos os x que é igual a zero.
soma de SA, SA mais S A complementar, o resto dos elementos, é zero. Então, SA é igual a lambda, se somente se SA complementar é menos ou igual a menos lambda. E por isso, a gente tem a mesma probabilidade. E por isso, temos resultado. Ah, porque a definição de SA mais a definição de SA complementar é o quê? É a soma de todos os xx. Tá? Soma sobre os i em A mais soma sobre os i não em A. A complementar é n menos A. Todos os elementos não em A. Sim. Então, você acredita essa igualdade? Ou não? Não. SA não é igual a zero. SA é igual a soma de xx e na. SA complementar é igual a soma sobre i. Não é A de xx. Então, SA mais SA complementar é igual a quê? Soma sobre todos os i. Okay. Então, essa está ok. Mas SK é igual a quê? Zero. Então, se SA é maior ou lambda, se somente se SA complementar menos igual a menos lambda. Tá. Por causa dessa simetria, a probabilidade de que ele é maior ou igual a lambda é igual à probabilidade de que ele é menor ou igual a menos lambda. E então, essa probabilidade de que o... Como dizer isso em português? O valor absoluto? Valor de SA é maior que lambda é duas vezes a probabilidade de que SA é maior que lambda. Porque tem dois jeitos para fazer isso, né? Ou essa, ou essa. Então, cada um tem a probabilidade no máximo metade desse número. É. Então, essa aula 16 é tudo sobre isso. Sobre bota na linguagem de probabilidade e muita coisa sai facilmente. Essas dificuldades são fáceis de provar, realmente. Você vai, pode ler, eu já mostrei de Markov, tem uma outra prova nas notas, e de Chebyshev sai direto de Markov. Tá? Markov implica Chebyshev em duas linhas. Tá? Precisa uma ideia, sai direto. Tá? Então, Chebyshev é um corolário de Markov. Então, eles não são ferramentas difíceis, são simples. Mas, tem que saber. Semana passada, a gente viu uma outra aplicação que foi um pouco mais simples, né? Mais elementar. E próxima vez a gente vai ver uma outra aplicação que também é elementar. Então, muitas vezes você precisa de Markov, mas Markov é trivial. Markov não é quase nada, e Chebyshev é uma aplicação de Markov. Então, também não é muita coisa. Mas a dica desse problema é a cota. A cota é 1 sobre lambda quadrado, então você já sabe que tem que usar Chebyshev. Tá. Sem essa dica, seria difícil. Tá, ok.
Vocês têm uma simulado.